don't be sour lemonade. I know that nothing was missing in the way that you were made. Though sweet and low can fake it, just sugar cane to make my lemonade. You're way too warm now, lemonade. And I think that you and the freezer need to have a day. But add a little ice, you'll be so nice. I know whenever you're in town, you cause a stir. You make life sweeter than what I deserve. Casting the winter goodbye. Bom, nossa ideia do piquenique foi trazer um pouquinho do boulevard ao ar livre. Nós temos essa área do jardim que ela fica a maior parte do tempo fechada. E a gente sempre pensou em fazer coisas ao ar livre, né, com a natureza, que a gente vê que Belo Horizonte tem toda essa aptidão para coisas ao ar livre, a questão dos bares, da gastronomia. Então a gente criou o piquenique com esse intuito, de trazer um pouquinho do shopping ao ar livre para um ambiente legal, com uma decoração especial que a gente buscou referências aí de como fazer de uma forma criativa e sem muito custo, e que a gente pudesse ir mudando. Trouxemos umas bikes com alimentação e criamos esse espaço para os nossos clientes, para a garotada. Super agradável o ambiente, uma música gostosa, tem uns carrinhos de pipoca, de cupcake, tem show de mágica, tudo que a criançada gosta. E o piquenique, que é o que mais me chamou a atenção. Ela falou pra mim assim: mamãe, eu tô amando esse dia, que legal, me deu um abraço, fiquei super satisfeita. Então, muito legal, muito gratificante, vale a pena. Queremos esse evento sempre para descontrair com a família, num local aberto, com muita luz, muita alegria, descontraído. É o que nós queremos aqui na cidade. Casting the winter goodbye with a glass full of summertime.